Depois do grande sucesso do segundo Bota Fora da Chique Decorações, o Marcos está aqui para falar para vocês que ainda tem muitas promoções, não é, Marcos? Com certeza, Patrícia. Muitas promoções e muitas novidades. Todos os dias chegando novidades, complementos, acessórios. Tudo que você imagina de decoração, a gente está recebendo todos os dias. Eu acabei de ver aqui, gente, uns espaços como esse que nós estamos. Tem uma tendência aos pelos, porque olha, aquelas banquetinhas, elas são peludinhas. Essas almofadas que estão aqui no sofá que você está, nessas poltronas ao nosso lado. É uma tendência? Sempre, a pele assim, ela sempre foi uma tendência, assim, um complemento diferenciado, né? Tá. Tem essas banquetas, tem até manta, tem as almofadas. E é um complemento diferenciado que é interessante na decoração. Olha, interessante, deixa um charme incrível. Porque olha só, olha como ficou bacana nesse sofá, né? E para você colocar essas banquetas também e naquelas poltronas. Vocês viram só várias cores e você pode usar e brincar e colocar junto com outras almofadas, com chale também, né, Mar? Ah, você pode colocar. Você observa que esse sofá aqui é um sofá um pouco mais moderno, de linha reta. O outro já é o Capitonê, e ali você mistura as almofadas, mistura... É isso daí, né? O legal é isso aí. Essa mesa Marisa Prado, espelhada, lindíssima, né? Com acabamento em folha de ouro, né? E aquele puff ali também, Capitonê, lindo. Tem a mesa lateral e tem o aparador também. Então, assim, são coisas que você mistura. Nada de ser tudo igualzinho e parzinho. Entendeu? Então você pode fazer tudo moderno ou clássico com moderno, entendeu? Dar uma misturada assim. Isso é a tendência. Então você percebeu que você pode tudo. Você pode, desde que você consiga, né, ter uma harmonia nas peças, e isso a Chique Decorações está aqui para te ajudar também nisso, né? Com certeza. E recebemos muita novidade em tapete quilim, sabe? Uns tapetes lindos feitos à mão, sabe? Sisal. Um tapete patchwork. Então a gente está com umas novidades de tapetes bem diferenciadas. Não é só o pelo alto. Também é super confortável e gostoso para certos ambientes, né? Sala de TV, onde você tem um contato assim para ficar mais aconchegante. Mas tem os tapetes mais rústico que a gente trouxe agora, né? Um tapete turco, belga. Então a gente está com muita novidade nessa parte de tapete também. E olha só, gente, ele montou essa mesa com inúmeros cristais Murano. Olha que sensacional, né, Mar? Muranos mesmo, os cristais com pó de ouro, tem com pó, tem sem pó, entendeu? Então são as peças assim valiosas, diferenciadas. É uma peça, assim, é uma joia, né? Que você tem assim e que faz a diferença na decoração. Ela marca a presença mesmo, entendeu? Então é aquilo, né? Muitos arranjos artificiais, plantas, verde, assim, que são perfeitos. Perfeito. Os tipos de vasos também, que são diferenciados, muito legal. E a gente está assim, é o que eu disse para você. Foram feitas assim 3-4 feiras agora recentemente, dentro de 30, 40 dias que passou. Então a gente começou a receber assim direto os acessórios. Os estofados diferentes, as salas de jantar. Tudo continua com preço muito especial. Não é o título de bota fora, liquidação, nada. Mas a gente continuou, permaneceu com desconto muito legal mesmo. Indo assim no preço à vista, fazendo em até 10 pagamentos. E as condições de pagamento, como continuam, Marcos? Continua isso aí que eu falei, o preço à vista em até 10 pagamentos. Depois, aí tem proposta de você fazer em até 24 pagamentos, ou 48 pagamentos, que é uma coisa mais, assim, difícil, porque não tem o cartão BNDES é direcionado, né? Então, é assim, até 48, mas a gente também trabalha e tem ele. Mas no normal mesmo, se a pessoa que vai comprar em 10, ela... acha assim para facilitar mais, ela quer pagar em 24, ela pode dar uma entrada e mais 23 parcelas. Olha, né? Facilidade para você. E assim, vamos pensando, né, gente, que nós já estamos em setembro, outubro, novembro, dezembro, faltam 3 meses para o final do ano. Agora é um momento bem bacana das pessoas comprarem para você poder escolher tecido, escolher, enfim, né, o que você precisar para aquela peça que você tanto quer. Agora realmente é o momento.
para nós, assim, já é o final do ano, do móveis, né? Sim, porque não tudo você encontra pronta entrega. Porque às vezes você quer, não pode entregar, porque tem a mercadoria, tem que ficar para o cliente sentir, conhecer, sentar, se for no caso do sofá, cadeira. Então, essas outras coisas é o momento, assim, em cima. Até o final do mês de setembro, para a pessoa receber em dezembro, tem que ser dentro desse tempo aí. É porque assim, é tudo móveis que vem do sul. Uhum. Coisas importadas, então demora 30, 40, 50 dias para receber. Então é o momento exato de você, tranquilo, escolher. Você tem o privilégio de escolher a cor, né? Exato. E aí você vai só ter um pouco de paciência, por ser uma mercadoria diferente mesmo. Sim, né? Personalizada. Exatamente. Não tem como você todos falar, olha, eu quero preto, eu quero isso, aquilo. Então não tem como você ter tudo. E é assim, tem medidas diferentes também. Também, gente, tem as cortinas. Olha só quantos modelos de cortinas vocês encontram aqui. E uma coisa muito bacana é que assim, você não precisa utilizar os modelos que a Chique Decorações te fornece. Você pode trazer o seu, né? Pode, sim. Apesar de que hoje a cortina, assim, ela quanto mais clean, ela é mais interessante, né? Então, assim, hoje você usa muito trilho suíço. Às vezes a pessoa faz um cortineiro, uma sanca. Embute, então é aquele tecido leve. Ah, tem as persianas também. Fora disso, você a cortina no varão, no Ilhós, entendeu? É cortina simples, tecidos lindos, muito bonito mesmo. E assim, uma coisa interessante que hoje as pessoas usam muito, por usar bastante blindex e para ter uma privacidade, assim, para escurecer, a gente tem todos os tipos de blackout também. Porque muita gente gosta muito de casas com vidros, né? Com muitos vidros. E a claridade fica. A gente curte a claridade, mas tem momentos que você quer ficar um pouquinho mais aconchegado, né? Então, essas blackouts são sensacionais. São muito bonitos mesmo. Hoje, o próprio blackout, ele já é um tecido que usa para a cortina. Uhum. Antes vinha aquele tecido, assim, parecia um plástico, né? Hoje não, hoje ele é um tecido que você não percebe. Você sofisticado, olha, né? Sofisticado, que você não precisa usar dois tecidos, um tecido só, uhum. Certo? Então assim, chegou um momento bem legal, assim, para isso daí. A pessoa tem uma sala de home, ela quer escurecer, tem blackout no quarto também, entendeu? Nos outros ambientes não. Aí você coloca um forro normal, uhum. Um tecido mais leve, né, para dar mais luminosidade. Fica lindo também. E... por falar em salas, em aconchego, piso laminado, né, mãe? Piso laminado. Piso laminado é sensacional. É um piso térmico, gostoso, muito prático para limpar. Ele só não combina com umidade, né? Isso daí não é que não tem garantia, é que não dá mesmo, né? Fora disso daí, é total garantia, é sucesso mesmo. Não marca mais o salto, ele não tem mais esse problema que antigamente marcava, ficava tudo com pontinho, hoje não. Marcava porque ele tinha aquele tipo, como se fosse um sinteco, né? Hoje não, ele é um piso assim, mais fosco e que tem um acabamento legal, uma película legal por cima que não acontece isso mesmo, não risca nada. Então, e aí a colocação aqui da Chique Decorações é já de anos, né? Sim, a gente foi o pioneiro do mercado, do piso, né? Não esquecendo que a gente também trabalha com papel de parede. Então, a gente tem vários catálogos de papel de parede. O importante também é você comprar o papel e a mão de obra também. Porque às vezes compra o papel, ah, eu vou comprar o papel e depois aí a pessoa tem problema com mão de obra. Então aqui na Chique nós já temos a nossa mão de obra, entendeu? Então nós vamos vender, você vai se sentir um pouco mais confortável, porque você está comprando com a colocação. Por falar em conforto, mais um desses confortos que a Chique Decorações te oferece é a impermeabilização. Sim, Patrícia. Olha, hoje o rapaz até tá lá na parte do fundo que vai fazer a entrega, impermeabilizando desde a hora que chegou, entendeu? Muitos estofados, as cadeiras, porque não é assim que... ai, não vai sujar, claro. Mas ele dá uma segurança maior, cai alguma coisa, quem tem criança, e mesmo a pessoa que quer uma coisa assim, né? Você se sente mais seguro com a impermeabilização. O tecido não perde toque, nada. A pessoa só vai perceber que impermeabilizou ela fazendo o teste com a água. Porque fora disso, a pessoa fala, ah, nossa, mas não impermeabilizou nada. Porque não muda nada, nada, não nada. Não muda mesmo. E também tem uma coisa, se a pessoa tiver um sofá e ela quiser só a mão de obra, nós vendemos só a mão de obra. Não necessariamente a pessoa precisa comprar o sofá aqui.
Se ela comprou um sofá, uma cadeira, uma poltrona e ela quiser o serviço, só a mão de obra e o produto, claro, né? Da impermeabilização, nós também fazemos. Marca horário, marca tudo. O rapaz vai até a casa da pessoa, passa as demãos que tem que passar, uma, duas, três, depende da necessidade, entendeu? Então a pessoa ligou, falou o tamanho do sofá, a gente fala o orçamento, também pode pagar em 10 pagamentos a impermeabilização, então tem facilidade. Quantas facilidades para você. Hoje é assim, 80% dos clientes que compram, você oferece o produto, né? Porque a pessoa aceita a impermeabilização, é muito legal. Porque é um diferencial que vai fazer com que as suas peças tenham uma durabilidade ainda maior, se mantenham ainda por mais tempo bonitas. Sim, porque senão depois você tem que trocar e não fica barato você trocar. Então você leva, tem mais segurança e mais durabilidade também. E a Chique Decorações também te oferece dormitórios. Sim, dormitórios assim, de uma linha mais assim, tipo madeira mesmo. E depois a gente tem a linha mais tradicional, que um preço mais acessível. Isso tanto nas cômodas, como nas camas, nos criados e nos armários também. Então a gente tem assim a linha mais alta, que seria de madeira, que dificilmente você vai ter em marcenaria, né? Então a gente tem, que são as fábricas de gramado. Então aí depois aí vai para uma linha de laminado, né? De coisas assim, de MDF, mas um produto diferenciado também, tendo uma qualidade legal. Se a pessoa não quer, não gosta mais do estilo de cama, eu não quero cama, eu quero box, vocês fornecem cabeceira? Sim, o colchão a pessoa tem várias opções de várias empresas para trabalhar, né? E a gente tem assim as cabeceiras mais modernas, mais sofisticadas, não é uma cabeceira comum. Então tem aquelas de tecido capitonê ou só de madeira mesmo e de diversos preços. A cabeceira é uma coisa que vai assim, tem cabeceira de R$300, vai até outros valores maiores, entendeu? Então a pessoa não pensa, vou lá, não, nós vendemos só a cabeceira também. Vendemos também só a cabeceira, vendemos a cama completa, só não trabalhamos com a parte do complemento do colchão box mesmo, né? Mas aí tem várias opções aqui na nossa cidade. Perfeito. Então, mais algum recadinho para quem está nos assistindo hoje? Sim, para que venha visitar a loja. A gente fica muito feliz, né, das pessoas fazerem as visitas, mesmo que a pessoa venha só para olhar, que depois, logicamente, na sequência, ela vai estar divulgando para outras pessoas. A gente procura, assim, com o maior amor, assim, arrumar os ambientes para que fique agradável, né, para a pessoa estar dando uma olhada e estar sempre diferente, entendeu? Então, a gente está aqui agradecendo e convidando todo mundo para vir fazer uma visita para a gente sempre. Venham mesmo. Aqui na rua Arlindo Luz? Sim, na rua Arlindo Luz, onde a gente está já há 33 anos, entendeu? Com a Chique Decorações. E na rua Arlindo Luz, 124, no centro. Telefone? 3322-1878. Esta é a Chique Decorações, sempre aqui, fazendo tudo isso para poder te agradar, te fazer sempre um mimo, tá bom? Venham todos pra cá. Um grande beijo no coração. Até a próxima, gente. Tchau, tchau.